Beleza? Mais uma vez aí compartilhando com vocês uma experiência. Bom, hoje eu queria falar com vocês sobre o assunto sexagem, né? Às vezes a gente fala, pô, como é que eu vou saber aí se meu filhote é macho ou fêmea? Até mesmo para você fazer um trabalho de encartamento de canto e tal, você quer fazer no meu caso, exemplo, né? Eu gosto de criar tisil com canto normal e tisil com canto coleiro. Como é que eu separo o macho e a fêmea para mim já ir encartando, né, o tuí-tuí, né, o canto de coleiro, enfim. Eu uso a sexagem, né? Eu faço sexagem. Talvez vocês moram próximo de um laboratório de biotecnologia. Eu não moro perto de um laboratório. Então eu fiz um cadastro, eu estou em Santa Catarina, né, na cidade de Balneário Camboriú. E eu fiz um cadastro num laboratório de biotecnologia que eu faço os exames lá, que é lá em Maringá. Então eu faço o cadastro online, tudo certinho. Solicito o kit da coleta, é bem simplesinho, você faz um cadastro e você ganha um login, uma senha, e você entra lá, faz a solicitação de coleta. Eles mandam o kit coleta para você via carta-resposta, você abre. Faz a coleta de sangue ou casca de ovo ou pena, manda para eles. Assim que chega lá, 2 dias depois, você entra lá no site deles e consegue ver se é a sexagem, se é macho ou fêmea. Enfim, faz outros tipos também de trabalho, né? Lá eles fazem também identificação de doenças. Enfim, tem várias situações que são feitas lá, análise. Queria mostrar para vocês como que é fácil, né, fazer. Então eu faço nesse local aqui, ó. SC Biotech em Maringá, tá? Fica em Maringá, Paraná. Então eu solicito lá, eles me mandam o kitzinho de coleta. É um kit assim, ó, bem simplesinho, aonde eu preencho aqui o nome do pássaro, a mãe, o pai, a anilha do pássaro. Tudo certinho, assino e coloco aqui que a amostra coletada se é de pena, sangue ou casca de ovo. Exemplo, se for de sangue, aqui é bem explicativo, ó. É só ir na unha do pássaro, corta ali, vai cortando devagarzinho até achar o veiozinho de sangue. Quando chegar no veiozinho de sangue, pinga duas gotinhas aqui, ó. Pingou duas gotinhas que já é o suficiente já para enviar. Ou, né, quem não quiser fazer isso, pode também estar tirando as peninhas, são quatro penas, deixa o bulbo da pena virado para baixo, não toca aqui no finalzinho do bulbo, só descolar aqui, é adesivo, o kitzinho vem bem simplesinho, ó, adesivo, cola a pena aqui, deixa o bulbo para baixo, e aí você pode fechar o seu kit. No caso, vou fazer um exemplo para vocês aqui, vou dar um exemplo. E está encaminhando para o laboratório fazer análise. É bem simplesinho. Semana passada eu mandei, né? Ainda não chegou lá. Igual eu falei, se vocês derem sorte de estar na cidade de vocês, terem, ou numa cidade vizinha, bem próxima, ter um laboratório de biotecnologia, está aqui. Esse aqui é o kitzinho de coleta. E aí eu coloco numa carta-resposta, não tem custo nenhum de correspondência. Coloco e posto no correio para eles. Claro que existe uma taxinha lá no site, né? Existe uma taxinha, exemplo, é R$ 16 por ave para fazer a sexagem. E tem alguns pacotes para quem cria muito pássaros, quiser fazer um pacote com eles, eles fazem também. Eu acho que vale a pena, tá? Antigamente eu não fazia, daí, exemplo, eu deixava o passarinho no CD, passava o inverno todo no CD, aí quando fazia muda e tal, que eu ia ver que era macho ou fêmea, ou seja, perdia tempo, às vezes com uma fêmea, fazendo trabalho tentando encartar canto nela. Assim, com esse trabalho que eu faço aqui de sexagem, que eu mando para lá. Como é um pouquinho longe daqui lá, de correio aí, contando os dias, leva uns 15 dias. Mas ainda assim vale a pena para mim.
né? Vocês estão acompanhando os videozinhos ali. Eu tô com um filhotinho de tisil e já mandei fazer já essa semana agora. Na quinta-feira mandei já o kitzinho já. Isso aqui é só um exemplo que eu tô dando para vocês. E daqui uns 15 dias eu já vou saber a sexagem dele e tem identificação da anilha, vai vir separadinho, bonitinho para mim. Então é isso. Sexagem você consegue fazer pela casca do ovo, pela pena, tá? Tem que ser a pena completa com bulbuzinho. Ou cortando a unha, fazendo uma coleta de sangue mesmo, duas gotinhas de sangue. É bem simplesinho. E quem também quiser fazer, ver como é que está o seu plantel, se tem algum tipo de doença no plantel, para você trabalhar em cima dessa doença, através desse exame também de coleta de sangue ou de fezes, você consegue fazer várias análises lá no laboratório também, tá? Até eles mandam aqui, ó, a amostra de fezes. Isso aqui é um outro teste que é feito lá, uma outra análise. A amostra de fezes demora 5 dias para sair o resultado e lá identifica vários: coccidiose, síndrome da queda de postura, bulbo aviária, enfim, tifo aviário. Tem várias doenças que pode ser identificado no teu plantel. Então, uma vez é legal, a pessoa tem um plantel lá, faz uma vez isso daí, né? Não vai adquirir nenhuma ave de fora, tá com o plantel formadinho ali, vale a pena. É a saúde do seu criador ali. Então tá aí. Qualquer dúvida, dá uma perguntada aí, a gente tá aí sempre para compartilhar. Já falei com o intuito dos meus vídeos, é estar compartilhando experiência para que gerações posteriores possam vir com conhecimento já adquirido e consiga realmente criar, preservar. Porque cada vez mais os recursos naturais estão acabando, as matas estão diminuindo. Então, se não tiver um trabalho de preservação, de criadores amadoristas ou comerciais que consiga fazer essa reprodução em cativeiro, lá no futuro talvez não existam muitas espécies de pássaro. Então é muito legal esse trabalho aí. Eu, por exemplo, faço isso por hobby. Nunca pensei, falo de coração mesmo, nunca pensei no lado financeiro. Eu não preciso disso para viver. Eu faço isso porque eu gosto mesmo e eu sinto prazer em fazer isso daí. Procriar, ver como é que é o comportamento das espécies. Isso daí é um hobby para mim. Só espero ter ajudado mais uma vez. Dê um joinha quem gostou aí. Quem tiver dúvida, às vezes não dá para abordar tudo no vídeo, fica alguma coisa no ar aí que não ficou bem entendido. Vai lá, eu estou bem acessível. Posta lá uma pergunta lá que eu respondo assim que puder. Um abraço, fique com Deus. Dê um joinha lá quem gostou para a gente continuar postando. Valeu!